like we've come to the end of the road. There's no point in running away now. I'd rather sleep until the storm is gone. She'd rather be shooting at me now. I know it will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming her words, ready to fire. I don't think that bullets will bring back desire. Pessoal, beleza? Começando agora mais um videozinho no canal SG1804 para vocês aí que chegou agora no canal, sejam muito bem-vindos. Até que enfim eu consegui mandar a minha bike nova para arrumar, só que o mecânico ainda está agarrado, então ele vai mexer nela depois do almoço, beleza? Então, vamos fazer alguma coisa aqui no dia. Eu deixei a bike lá na mecânica, ele é agora, esse iníciozinho de vídeo, eu deixei ela lá e vou buscar ela daqui a pouco, aí a gente vai mostrar o que que fez nela e tal. Porque como eu comprei, eu não sei como é que tá a mecânica dela, se tem alguma coisa bamba e tal. Mas, vamos lá. Esse aqui é mais um vídeo aqui do canal com a bike nova. Hoje eu acordei bem cedo, bem cedo. Hoje eu acordei bem cedinho mesmo. Cerca de 6 horas da manhã. O sol ainda tá nascendo lá. Então vamos continuar nosso dia aqui. Levei a bike lá, levei tudo, esqueci o principal, que é o freio. Ela tá sem freio da frente, então vamos levar lá. Agora eu vou lá na oficina ver se a nave tá pronta, né? Vamos ver, já passou aí horas e horas. Já dei até um grau lá na outra bike lá. Vamos lá buscar a nave. Ai, peguei a nave. Vamos levar ela. Chegar lá eu mostro pra vocês o que, que eu fiz nela. Até que enfim ela chegou aqui em casa. E galera, infelizmente a gente vai ter que trocar o câmbio. O câmbio dela traseiro tá ruim. Então, em breve aí a gente vai ter que trocar. Regulamos aí o freio traseiro que tava bom, mas precisava dar uma regulada. Levantamos aí os manetes pra ficar bom. Galera, a suspensão ela vai ficar pra fora, porque tipo essa parte, essa borracha não tá segurando aqui mais, então você coloca ela e na hora que freia ela sai de novo, então não tem jeito. Levantamos aqui os manetes, beleza. Colocamos aí os freios novos na frente, né? Daquele jeito tá top, agora tem freio, mas eu vou tirar por causa do grau. Esse aqui foi as primeiras manutenções que a gente fez nela, né? Agora tá boa pra andar, não tem perigo algum de dar algum problema, alguma coisa do tipo, né? Então, tá aí. A gente vai testar ela, vou pegar o capacete, a GoPro, vamos testar. Você já viu a bike nova? Não, pô. Não viu? Você vai ver. Em breve, você vai ver. Galera, eu nem sei o que eu faço com essa bike aqui mais. Tá parada, nem uso. Vamos ver o que a gente vai fazer com ela. Agora tem a bike nova e a Absolute XC. Vou sair pra testar agora a bike nova. Você não vai ver ela não, viu? Eu quero ver. Vai ver ela não. Absolute XC, a gente deu um banho nela mais cedo aí. Vai sair no próximo vídeo. Um vídeo só dela. Vou pegar aqui agora meu capacete de guerra para testar a bike nova. Partiu. Não adianta esconder a bike nova desse cara, que esse cara é curioso demais. Ah, mas vou ter que gravar a reação dele vendo a bike nova, deixando ele andar. Até agora não andou não, só viu, né? Não tem jeito, né? É curioso. Pô, vamos treinar, testar ela e treinar o grau, né? Daqui é naipe só, capacete de moto. Daqui é naipe. Pois é, mas tipo assim, de segunda já tá leve. Vou colocar a terceira, né? Não quer engatar, chefe?
Foi. Ó. Essa aqui tem suspensão, não dói tanto o braço, né? A bike nova tá aprovada, hein? Tá top. Tirei o freio da frente. Troquei o freio, né? Mas eu tirei. Vou poder usar a bike aí. Ô, mano. Que você acha de deixar essa bike pra trilha? Que você acha de deixar ela pra trilha? Uma boa ideia. Colocar uns paralama. Já tem suporte de garrafinha, só falta lavar, né? Tem que lavar porque poeira aqui é muita. Achei que nós ia bater. Vê se dá. Não dá zerinho igual Absolute C, não, cara. Você acostuma com uma, não consegue. Eu consigo dar grau assim, normal, ó. Ó, cruzou as pernas, quase. Mas é muito leve. Muito leve. Você acostuma com a outra pesada, já era. Porque no Absolute C eu puxo grau de pesada. Essa aqui, além de ser leve, o câmbio dela é 21 marchas também, mas... Ah, doidão! Conseguiu virar? Vamos pular. Ah, suspensão tá funcionando, hein? Olha o grau quebra-mola. Essa bike aqui eu não tenho confiança ainda, não. Eu tenho confiança mais com a Absolute C. Essa aqui não tem confiança, não. Tem que pegar confiança com ela ainda. Dominar a bike. Tem que dar uma maciada no freio. Ela pula tranquilo. Ficou boa, hein? Depois da manutenção ficou boa. A gente tá fazendo teste aqui em meio que lugar fechado aqui. Só pra testar mesmo. Depois eu trago um bike vlog com ela aí. Tá aprovado, hein? Tá aprovado. Gravar um bike vlog com ela. Só um bike vlog. Ah, é muito fácil. Opa, é muito fácil. Quase cai também. Então é isso aí, galera. A bike aí nova tá testada. Manutenção feita. Foi aprovada no teste de manutenção. Então é isso aí. Vou partir lá pra casa agora. E no próximo vídeo aí vai ter um bike vlog. Demorou? Tamo junto, hein? Fala. Segunda. Já viu a bike nova, né? Mas vamos fazer um vídeo reagindo, vamos? Então é isso aí, pessoal. Esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever aqui no canal, deixando like. Foi a primeira manutenção dela aqui no canal. Demorou? Tamo junto. E até o próximo vídeo. Fui. Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay.